Graças a Deus. Quero saudar os irmãos presentes com a paz do Senhor. Amém? Abençoado, alegre, por nós estarmos em mais um culto de ensino da palavra do Senhor. Essa feita todos nós aqui para bendizermos o nome do nosso Deus. E eu sei que o Senhor Deus tem nos abençoado, nos dado a graça de termos passado um dia de vitória, porque se nós chegamos até aqui, porque o Senhor nos guardou, o Senhor nos preservou, amém? E eu quero nessa oportunidade convidar você a abrir a sua Bíblia no Salmo de número 127, para nós estarmos aqui tendo como referencial nessa noite, para nós estarmos falando a palavra do Senhor. Vamos fazer a leitura dos dois salmos seguidos, Salmo 127 e Salmo 128. É o salmo que fala sobre a família, e nós queremos fazer uma meditação juntos com os irmãos aqui nessa noite para recebermos daquilo que o Espírito de Deus tem para a nossa vida nessa noite. Se você achou, vamos nesse momento então fazer a leitura da palavra. Se você achou, diga glória a Deus. Acredito que todos acharam, diz assim a palavra do Senhor. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Inútil vos será levantar de madrugada, repousar tarde, comer o pão de dores, pois assim dá ele aos seus amados o sono. Eis que os filhos são herança do Senhor, e o fruto do ventre o seu galardão. Como flechas na mão do valente, assim são os filhos da mocidade. Bem-aventurado o homem que enche deles a sua aljava, não serão confundidos quando falarem com seus inimigos à porta. Bem-aventurado aquele que teme o Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. A tua mulher será como uma videira frutífera aos lados da tua casa, os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém em todos os dias da tua vida, e verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. Amém? Da forma que você está, vamos fazer uma breve oração. Querido Deus e amado Pai, nós louvamos ao Senhor por essa oportunidade de estarmos aqui juntos, ó Deus querido, para aprendermos da tua santa palavra. Que o teu Santo Espírito, Deus amado, possa assim nos direcionar. Que o teu nome seja louvado, que o teu nome seja glorificado em tudo que for aqui discorrido. E que segundo, ó Pai amado, aquilo que tu tens colocado ao nosso coração, nós possamos transmitir e assim alcançar os teus céus para a glória do teu nome, o que nós te pedimos, ó Pai, e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Irmãos, nós escolhemos o Salmo 127 e 128 hoje para nós falarmos um pouco a respeito da família. Haja vista que quem observa esses dois salmos sabe muito bem que esse salmo é um salmo referencial para aquele que quer ter uma família abençoada. Geralmente, quando se fala de família, boa parte dos livros que são escritos, dos escritos, sempre trabalha referencial do Salmo 127 e também do Salmo 128. E todos dois trazem justamente aquilo que é necessário, aquilo que é prioritário para que nós possamos realmente ter uma família abençoada por Deus. O Salmo 127, tanto o 127 quanto o 128, ele demonstra a importância do pai, a importância da mãe e a importância dos filhos. E nós queremos nessa noite estar discorrendo um pouco a respeito desse assunto de uma forma bem prática, de uma forma bem simples, de uma forma bem objetiva, para que nós possamos sair daqui nessa noite, talvez lembrando, querido, e recordando daquilo que muitos de nós, com certeza, nós já sabemos. Nós somos muito tendentes, às vezes, a esquecer de algumas coisas no decorrer da caminhada familiar. Na verdade, o que nós vamos falar nessa noite aqui, talvez, são conceitos e ideias que você já sabia e que até mesmo já tem praticado, mas que nessa noite nós queremos recordar, estar falando juntamente com os irmãos, para quê? Para que o Espírito acenda no nosso coração justamente o desejo de continuarmos praticando essas verdades e não perdermos de vista o propósito e o ideal que o Senhor tem para as nossas vidas.
Mas antes de nós observarmos todos esses fatores do Salmo 127, eu gostaria que você observasse uma coisa comigo, e que é uma coisa que nos causa muita preocupação. Nós que estamos vivendo na época que nós vivemos hoje, no século 21, né? O século das mudanças, alguns caracterizam como o século da pós-modernidade, conhecido como o período da pós-modernidade, né? E quando nós falamos de pós-modernidade, nós trabalhamos com a ideia de que tudo aquilo que é moderno já está ocorrendo e acontecendo, e que o resultado dessa modernidade é que tem chegado até nós. E quando você fala a respeito disso, então você abre um leque, um aspecto, uma preocupação no que diz respeito à postura e o conceito também da família. A verdade é essa. Ao longo dos anos, ao longo dos séculos, o conceito que nós temos de família, que é o conceito monogâmico, o conceito que vem a partir da época do Antigo Testamento, que é um conceito cristão-judaico ou judaico-cristão, ele tem perdido a sua força, ele tem perdido o seu objetivo, o seu direcionamento. E nos últimos dias a família tem sido vista como uma das várias opções de organização dos relacionamentos humanos. A família que nós tínhamos antigamente como célula mãe da sociedade, e nós ainda como enquanto crentes, enquanto cristãos, nós acreditamos isso, para a sociedade é apenas mais uma das opções. Tantas coisas têm acontecido no seio da família, tantos conceitos têm se levantado aí, né? Novos paradigmas de família, que na verdade não é um paradigma cristão, é um modelo diferente de família, onde você pode encontrar aí mulher se casando com mulher, homem se casando com homem, e tentando constituir família, mudando o conceito bíblico, o conceito cristão, e até mesmo o próprio conceito oriental, que nós herdamos dele toda essa diretriz, e agora está sendo mudado por causa dos conceitos que estão sendo estabelecidos agora aqui no Ocidente. E nós precisamos preocupar com isso, porque isso vem como um dos fundamentos que tira a autenticidade da família, tira a força do pai, tira a força da mãe, né? Faz com que os filhos possam ser criados de uma maneira descaracterizada. A responsabilidade, que em muitas circunstâncias é do pai e a da mãe, tem sido transferido para outras instituições que não é a família, e isso tem feito com que a família se desestruture. E nós, enquanto seres sociais, vivendo na sociedade que nós vivemos hoje, de uma certa forma, nós temos sido atingidos por essa. Alguns padrões cristãos que nós tanto acreditamos e enfatizamos tantas as vezes, têm se distanciado, nós temos nos distanciado dele. E isso para nós tem trazido uma certa preocupação. Eu já disse aqui em outras circunstâncias, mas volto a frisar que nunca se ouve nos dias atuais, queridos, um número de separação tão grande no meio evangélico. Eu estava ouvindo a semana passada, eu, pastor Josué e alguns obreiros aqui, nós estávamos ali ouvindo o pastor Hernandes Dias Lopes, e ele falava que os percentuais de separação, os percentuais de traição do mundo lá fora e da igreja que ainda está aqui presente nessa terra, pouco se diferenciam. A diferença está muito pouco, está quase que se equiparando. O cristão, nos dias atuais, nesse século da modernidade, nessa pós-modernidade que nós vivemos, muitos desses cristãos estão separando-se, estão traindo o esposo, traindo a esposa, quase como se fosse uma coisa normal, e quase que com sua mente já também cauterizada, não tendo o temor do Senhor. E isso, querido, faz com que a ideia de família perca o seu fundamento. Então nós precisamos pensar um pouco nisso. Nós precisamos abrir um pouco a nossa mente, já que nós estamos falando de família, pensar um pouco nas circunstâncias, nas situações que nos cercam enquanto servos e servas do Senhor. Por quê? Porque isso vai nos dar a possibilidade, a condição para que o Espírito Santo de Deus acenda na nossa mente, no nosso coração, um alerta quanto à nossa postura enquanto pai, enquanto mãe e enquanto filhos. E isso é uma coisa que é fundamental. A sociedade só chegou aonde chegou por causa do estabelecimento da família, do sistema antigo, e que nós ainda acreditamos que é o sistema formado por pai, mãe e filhos. Esse padrão é um padrão bíblico. Esse padrão é um padrão que Deus foi trabalhando com ele ao longo do Antigo Testamento e fechando até estabelecer na Bíblia Sagrada, nas leis do Antigo Testamento, como referencial.
E nós não podemos perder esse referencial, porque se nós perdermos esse referencial, nós estamos tendentes a naufragar no desejo e na vontade que nós temos de ser felizes. Então nós precisamos pensar um pouco nisso. Eu quero que você, por favor, abra a sua Bíblia comigo. Nós temos aqui alguns textos complementares para que nós possamos fortalecer essa ideia. E daqui a pouco nós vamos entrar em alguns conceitos aqui do Salmo 127, 128. Abra a sua Bíblia comigo, por favor. Vamos dar uma olhada aqui em Romanos. Romanos capítulo de número 3, o versículo 10 ao versículo de número 12. Eu acho que quando nós falamos a respeito de família, quando nós falamos a respeito da postura cristã, quando nós falamos da nossa vida de uma forma geral, existem algumas coisas que precisam ser frisadas, queridos. É fundamental nós falarmos a respeito disso. Veja bem, Romanos capítulo de número 3, versículo 10 ao 12, diz assim: como está escrito, não há justo, nem um sequer. Não há quem entenda, não há quem busque a Deus. Todos se extraviaram, a uma se fizeram inúteis. Não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Por que esse versículo aqui? Nós escolhemos esse versículo justamente porque, primeiramente, para nós estamos sempre nos conscientizando e tendo norte, tendo uma visão, tendo uma compreensão, uma sensibilidade de quem realmente nós somos. Nós não somos perfeitos. Nós não somos pessoas que estamos acima de qualquer tipo de falha. Nós não somos à prova de balas, nós não estamos blindados, né? Nós não estamos na condição de dizer assim que não vai acontecer isso comigo, não vai acontecer aquilo, porque todos nós estamos sujeitos. Romanos mesmo diz que todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. E dentro do contexto, querido, do casamento, dentro do contexto da família, nós precisamos compreender isso. O nosso sucesso, a nossa vitória na vida e no relacionamento familiar depende também de nós termos essa compreensão de que eu não sou perfeito, de que eu tenho erros e tenho falhas, e de que a minha esposa, o meu cônjuge, certo? O meu esposo, ele também tem erros, ele também tem falhas. Um dos princípios fundamentais que às vezes nós estamos esquecendo é justamente esse. Por quê? Por que que nós esquecemos? Esquecemos porque nós nos envolvemos com um conceito egocêntrico, com um desejo de que a pessoa nos satisfaça e seja da forma que nós queremos, mas nós esquecemos que em contrapartida nós também precisamos fazer de tudo para ser da forma que ela quer. E é claro, esquecendo que as pessoas erram e falham, não é verdade? Aqui dentro, nessa noite, eu tenho certeza que existe aqui representantes de família, pais e mães que estão aqui, que com certeza sabe muito bem relacionar, se fosse assim para pedir, o defeito e a falha do seu parceiro ou da sua parceira, não é verdade? Mas em contrapartida, eu quero dizer para você também que ela tem motivos de sobra, tem também dar conta tranquilamente também de enumerar as qualidades, mas acima de tudo também os defeitos que você tem. Porque nós somos falhos e nós erramos. E embora a família seja uma instituição estabelecida e criada por Deus, e feita de pessoas de características diferentes, porque nós somos diferentes, eu não sou igual a minha esposa, e ela não é igual a mim. As nossas diferenças, elas são grandes, e eu erro, e erro muito em relação a ela, mas ela também erra muito em relação a mim. E esse princípio, ele é fundamental para que nós possamos compreender para alcançar o sucesso do Senhor. Que coisa interessante isso, né? Eu tenho que saber que assim, olha, ela falha, ela erra. E ela tem que olhar para mim e falar e entender também que ele falha, ele erra. E saber lidar com isso, querido. E nós não estamos sabendo lidar com essa diferenciação hoje em dia. Principalmente por causa dos meios de comunicação e por tudo que a televisão e a mídia têm nos passado, por incrível que pareça, nós estamos nos tornando intolerantes em relação à falha e às dificuldades que às vezes o nosso cônjuge tem. A nossa paciência tem se tornado pequena. E em muitas circunstâncias onde caberia um pouco de compreensão, querido, de consideração, tem entrado outras características e circunstâncias, como se eu fosse melhor do que ela. E na verdade, nós não somos. E nós precisamos observar isso. Por quê? Porque é justamente aí que aquele cidadão, inimigo das nossas almas, o diabo, Satanás, tem trabalhado na intolerância.
Porque nós somos, por natureza, intolerantes, mas nós precisamos da graça de Deus para poder suportar uns aos outros e assim estabelecer o propósito que Deus tem para a nossa vida, para a vida da nossa família. Calma, o que é? Então nós precisamos pensar um pouco nisso. Esse princípio, ele é um princípio fundamental. É um princípio que nós precisamos entender. Às vezes, nós olhamos lá fora e temos a consideração de entender que fulano e ciclano é falho, não, ele é pecador assim como eu. Mas dentro de casa também, irmãos, nós somos uma instituição, uma família que é formada de pessoas que também erram, que também pecam e que têm, por natureza, a possibilidade de falhar. E nós precisamos saber lidar com isso e ser perdoadores. Abra a sua Bíblia comigo num outro versículo aí para nós observarmos. Olha, Provérbios, vamos lá no Antigo Testamento. Provérbios capítulo 18, versículo de número 12. Abra comigo aí, por favor. Diz assim a palavra do Senhor: antes da ruína, gaba-se o coração do homem, e diante da honra vai a humildade. Escute bem, queridos. Olha, antes da ruína gaba-se o coração do homem. É um princípio egocêntrico. O homem e a mulher que entram pelo caminho do egocentrismo, da falta de compreensão, da centralidade em si mesmo, e que busca apenas a sua própria felicidade, o próximo passo dele é justamente o quê? A ruína. Agora aqui está um outro fato interessante. Por quê? Porque Provérbios, assim como também Salmos, trabalha as máximas da sabedoria e faz com que nós possamos compreender. Quem está escrevendo isso aqui é o sábio Salomão. Salomão é um homem experiente, um homem que experimentou pela sua sabedoria o lado bom e o lado ruim. E em muitas circunstâncias, quando você lê os escritos de Salomão, que está em Provérbios, em Eclesiastes, em Cantares, você vai entender que em muitos momentos ele reconhece que ele errou e ele falhou muito, até mesmo no sentido de relacionamento. Porque a quantidade de esposas e concubinas que ele teve fez com que ele refletisse e entendesse que essa não era o desejo, não era a intenção de Deus para a vida dele. Porque segundo a própria lei estabelecida, não era essa. E aqui ele fala justamente sobre essa questão: antes da ruína, gaba-se o coração do homem. Ou seja, o homem se sente seguro de si, a mulher se sente segura de si, acha que pode ser o centro das atenções, acha que está no domínio de todas as coisas. E o próximo passo, querido, pode ser justamente o quê? A sua queda, a sua ruína, no contexto que nós estamos dizendo aqui de família. Mas a segunda parte diz o seguinte, ó: e diante da honra vai a humildade. Dentro do relacionamento familiar, precisa existir humildade. Precisa existir humildade. Humildade para compreender, para reconhecer os erros, para pedir perdão, para em muitas circunstâncias abrir mão da sua própria razão, do seu próprio direito, para que possa se estabelecer a paz e a vitória dentro da família. E é essa circunstância, querido, também, que muitas vezes nós engasgamos nela. Porque nós temos uma dificuldade tremenda de ser humildes. Se você mesmo bater no peito e falar que você é humilde, querido, aí pronto, já não é mais. Porque na verdade a humildade não é uma coisa que eu mesmo reconheço em mim, mas é que as pessoas é que conseguem enxergar na minha atitude, na minha postura de cada dia. Eu posso de repente chegar na sua esposa e perguntar: ele é um cidadão humilde? E ela vai saber me responder muito bem se você é humilde ou se você não é. Eu posso chegar no esposo e perguntar para ele: como é que é a sua esposa? Ela é uma mulher humilde? E ela vai poder me dizer realmente se você é uma pessoa humilde ou se você não é. Esse fator é um fator importante. Porque se eu não for humilde, querido, estou fadado à ruína. E se eu arruinar-me, infelizmente eu vou levar o outro junto. Porque nós somos uma só carne. E Deus não estabeleceu, não fez com que você e eu casássemos para nós vivermos na vida da ruína. Deus não nos chamou para uma vida matrimonial de fracasso. Deus
não nos direcionou, querido, para estar próximo da nossa esposa e do nosso esposo, para nós vivermos uma vida de infelicidade. O que está ocorrendo e acontecendo, na verdade, é que nós mesmos estamos tropeçando no estabelecimento que Deus nos deixou. Não é porque de repente ele é enjoado ou ela é enjoada. Talvez um momento ou outro isso ocorra mesmo. Mas acima de tudo é porque está nos faltando humildade. Está nos faltando reconhecimento de quem realmente nós somos. E a partir disso daí, acertarmos os relógios. E nós precisamos estar atentos porque isso tem trazido muitos problemas. Abra lá sua Bíblia comigo em Efésios, capítulo de número 6. Efésios capítulo de número 6, versículo 11 e versículo de número 12. A Bíblia diz assim: revesti-vos de toda a armadura de Deus, para poderes ficar firmes contra as ciladas do diabo. Porque a nossa luta não é contra carne e sangue, e sim contra os principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestes. Escute bem. A falta de sucesso familiar, ela está ligada justamente da falta do uso da armadura cristã. Muitas famílias têm sucumbido, muitas famílias têm passado por dificuldades, porque não têm usado das armas espirituais que Deus estabeleceu à sua igreja. E quando nós falamos isso, você vai observar aí, olha, revesti-vos de toda a armadura de Deus para poderdes ficar firmes contra as ciladas do diabo. O diabo não cessa de armar ciladas. E ele é especialista em fazer isso. Por quê? Porque ele conhece muito bem o homem. Desde o primeiro homem Adão, até o último homem, que quem sabe está acabando de nascer agora, ele já está observando. Ele não é onisciente, ele não é onipotente, ele não é onipresente. Mas ele tem os detalhes, porque ele conhece o homem na sua maioria. Ele conhece o nosso ego, né, que gosta de inflar. Ele conhece os atalhos, os caminhos para poder fazer com que eu e você acabe pecando. E na família não tem sido diferente. Quando nós falamos a respeito disso, querido, nós observamos a cultura que nós vivemos hoje. O homossexualismo aí presente. O sexo fora do casamento, e quando eu falo de sexo fora do casamento, eu falo do sexo no sentido da prostituição, mas eu também falo no sentido também da fornicação da parte de muitos jovens que estão tendo relacionamento antes de se casar. Por causa de uma falta de sensibilidade espiritual, por falta da busca da palavra de Deus, do direcionamento de Deus, essas coisas têm chegado até a igreja do Senhor de uma forma alarmante. Adolescentes ficando grávidas. Consequentemente, isso acontecendo, queridos, está sendo constituído famílias desestruturadas. O número de abortos tem crescido. Jovens que acham-se dono do seu próprio nariz, e dentro da igreja isso tem acontecido muito. Os pais que têm perdido o controle da sua casa, o controle dos seus filhos. Nós precisamos acordar para isso. Nós precisamos entender que ainda sexo fora do casamento é pecado. E que isso traz danos sérios à vida do crente que quer brincar, de fazer de conta de que ninguém está vendo. Porque, na verdade, Deus está vendo todas as coisas. Nada escapa aos olhos de Deus. Do marido ou da esposa, que de repente, querido, está tendo relações ilícitas fora do casamento. Achando que ninguém está sabendo, que ninguém está vendo. Mas eu quero dizer uma coisa para você: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores está vendo todas as coisas e nada escapa aos olhos dele.
E quando eu falo nesse sentido, querido, não é apenas de repente o sexo no sentido físico, eu falo também nos aspectos virtuais. Tem muitas pessoas que estão entrando aí nas salas de bate-papos aí e tendo relacionamentos sexuais de forma virtual. Estão usando da instrumentalidade, da internet, do computador, estão entrando por esse caminho. Eu quero dizer uma coisa para você, isso também é pecado. E eu vou dizer uma coisa, nunca deixou e nunca foi retirado a lei da semeadura, ela está estabelecida, viu? Aquilo que plantar, isso também você vai colher. Nós precisamos ficar atentos a isso. Porque esse tipo de atitude, de postura, traz esfriamento espiritual. Nos distancia do ideal e do propósito de Deus. Nos faz perder a ótica divina. Traz infelicidades, não somente para nós, mas para toda a família. E o Deus que nós conhecemos, onde muitas pessoas falam que nós estamos no tempo da graça, o tempo da graça também, querido, é tempo de juízo, viu? E Deus não se deixa escarnecer. Aquilo que plantar, isso também vai ser colhido. E isso vai ceifar. E nós precisamos ficar atentos a essas situações. O casamento e a família estão cercadas por essa cultura atual. A crise cultural de nossos dias é um sintoma de uma crise espiritual profunda que corrói os fundamentos e valores sociais outrora considerados imutáveis. A família antigamente era intocável, hoje em dia já não é mais. Os conceitos familiares que nós acreditamos na sociedade lá fora já têm sido considerados obsoletos, ultrapassados. E tem muitos crentes e muitas igrejas já concordando com isso. Talvez ainda no Brasil, eu não tenho informação, mas fora aí no exterior, já existem igrejas evangélicas que estão fazendo casamento de homossexuais. Concordando que isso não tem problema nenhum. Distorcendo o propósito. Hã? Aqui na Vila Nova já tem uma, né? Mas eu digo no caso, não, mas essa é a igreja dos homossexuais, né? Pois é, eu estou dizendo uma igreja propriamente evangélica mesmo, sem ser direcionada por um homossexual. Eles estão aceitando, aderindo já. E nós precisamos ficar atentos a essas situações. Os alicerces divinos do casamento e da família estão sob ataque cerrado de Satanás, que guerreia contra os propósitos criadores de Deus neste mundo. Você é uma criação de Deus. A instituição família é uma instituição criada por Deus. Foi a primeira instituição que Ele criou. Satanás, para afrontar a Deus, ele quer destruir a família, porque a função dele é afrontar a Deus. E ele tem trabalhado na mente de muitos homens e de muitas mulheres para que isso aconteça. Coisas que outrora nós achávamos que era pecado, querido, hoje em dia já não está sendo mais. Coisas que nós tínhamos temor e não gostávamos de ver, hoje em dia já está sendo visto. E eu vou dizer uma coisa para você, por incrível que pareça. Eu vou dizer algo aqui nessa noite, por favor, não se escandalize. Mas existem muitos casais que juntos estão vendo, querido, locando filmes pornográficos para assistir juntos. Deixa eu dizer uma coisa para você, isso também é abominação aos olhos do Senhor. Porque esse tipo de atitude, você está semeando para que daqui a pouco haja uma discórdia, uma separação, uma traição dentro da sua casa, dentro da sua família. Não tem problema não, não tem? Não mude de atitude para você ver o que vai acontecer. Nós precisamos acordar e voltar a ter e andar nos princípios da palavra do Senhor. Nós estamos perdendo o direcionamento de Deus. E quando eu falo nesse aspecto, nesse sentido, é no sentido de preocupação, de amor com a igreja. No sentido, querido, que não existe coisa melhor do que uma família saudável ao Senhor. De você entender e saber que você está na igreja, mas que também o seu cônjuge está na igreja, e que também os seus filhos estão na igreja. E se ainda não tem filho, consequentemente a sua vida íntegra diante de Deus vai fazer que quando seus filhos nascerem, também eles estejam dentro da casa do Senhor. Uma família abençoada. Uma família direcionada.
E nós precisamos observar tudo isso que nós estamos dizendo nessa noite. A confusão dos papéis. Quem é quem hoje dentro de casa? Isso é tão preocupante que existem muitos lugares aí que hoje em dia, isso não é uma questão de machismo, isso é uma questão de realidade, queridos. Onde hoje a mulher sai para trabalhar e o homem fica em casa. Inversão de papéis. E na verdade, se você for observar, isso não é coisa normal, não. Por quê? Porque o homem criado e a mulher criada tem características que Deus deu a cada um, para cada um exerça a sua função e o seu papel. Eu quero entender um homem tendo a possibilidade e a condição de cuidar da casa, de cuidar dos filhos, de fazer todas as coisas da forma que uma mulher faz. Nenhum de nós que estamos aqui, de nós que somos homens, temos a condição de fazer. Eu vou dizer uma frase popular: mulher é incrível, ela tem uma capacidade tremenda. Ela cozinha, ela lava a roupa e cuida do menino ao mesmo tempo. Eu quero ver um de vocês fazer um negócio desse. Eu não faço. Eu admiro a minha esposa porque de vez em quando ela faz isso, eu fico de boca aberta. E ainda cuida de mim ainda. Não me deixa faltar as coisas. O homem não tem essa característica. Em muitos lugares isso está se invertendo e isso não é correto. Porque se você for observar dentro da história, dentro do padrão bíblico, não é essa a realidade que Deus estabeleceu. E nós precisamos tomar cuidado com isso. Nós precisamos observar. Não é só a questão do sexo, não, é a questão de características. Já imaginou uma criança que nasce sendo criada lá dentro de casa pelo pai, dentro da concepção que um pai tem? Apenas de um pai? E a mãe chegando: oi, como é que foi o seu dia? Irmãos, é diferente. Deixa eu contar um caso para vocês aqui, muito interessante. A minha esposa estava trabalhando fora, e eu trabalhando fora também. E os nossos filhos estavam ficando mais numa creche. Povo abençoado, povo de Deus, irmãos, é uma bênção, nos ajudava muito. Mas o vínculo familiar estava ficando um pouco distante, nós estávamos ficando preocupados. Deus nos deu a graça de ter uma condição melhor um pouco para que ela pudesse ficar em casa cuidando dos nossos filhos. O comportamento dos meninos melhoraram e muito. A forma de lidar... A Giovana estava um pouco agressiva, deixou de ficar agressiva. O Vinícius estava de uma certa forma muito carente, deixou, ficou menos carente. Por quê? Por causa da presença dela dentro de casa. Eu estando lá, talvez eu supriria, mas eu não teria capacidade de suprir da forma que ela supre. O homem aprende a amar é com a mulher. O homem de natureza, ele é muito rústico. Tem muita coisa que às vezes nós queremos resolver no tapa, na porrada. A mulher não, a mulher é delicada, ela é paciente, e ela consegue transmitir e controlar melhor os meninos dessa forma. Deixa eu colocar você dentro de casa com dois meninos para cuidar durante o dia inteiro, você machão, você homem aí, eu quero ver se você vai dar conta. Limpar a bosta de neném, chorar: pai, eu quero mamar, mãe, eu tô com fome. Eu quero ver se você é macho o suficiente para dar conta disso. E aguentar essa zoeira o dia inteiro no seu ouvido. E chegar no final do dia e falar assim: ah, consegui, eu quero é ver. Nós precisamos às vezes pensar nessas coisas, sabia? Deixa eu dizer uma coisa para vocês homens aqui nessa noite. Às vezes nós exigimos demais das nossas esposas. E não enxergamos esse lado. Eu queria ver você no lugar dela dando de mamar. Eu queria ver. Eu queria ver você lavando a roupa da criança, aquela roupa suja que o menino suja todo dia. Lavar é fácil, né? É, até a máquina, né? A máquina lava tudo, não lava? É, né? Tem parte que não lava não, viu, pastor Aparecido? Se deixar, fica encardido. Você sabia disso? Pois é. Se não vai na mão, não vai na escova, não acontece, não. Passar.
Que tortura, irmão. Pegar aquela montanha de roupa e ficar lá, ó, pastor Josué, ó, em pé lá. Tem gente que pensa, ah, é fácil, vai ficar para você ver. Dá uma dor na batata das pernas, irmão, dá uma canseira. Mas em contrapartida, irmã, vocês não precisam ficar rindo também, não, porque vocês não sabem o que é ser homem, não, porque vocês não são homens. Vocês acham que sabem muita coisa sobre nós, mas também vocês não sabem, não. Nós temos características também, nós temos sentimentos, nós temos as nossas dificuldades também. Nós enfrentamos muita coisa no dia a dia lá fora também, na batalha do dia a dia. Somos desafiados constantemente. Se por um lado nós temos que reconhecer a qualidade de vocês, vocês também precisam reconhecer a nossa qualidade. Porque nós temos qualidade. E vocês também têm. E essas não podem ser esquecidas. Porque você não está do lado dele por causa apenas que ele é bonito. Porque muitos aí já caiu o cabelo. Muitos já ficaram barrigudos. Né? Muitos já não é mais aquele galã que era antes, mas você está do lado dele e gosta dele. Se você gosta dele, então não é por causa da beleza, é porque ele tem qualidade. Pode rir, Ismael, daqui a pouco chega a sua vez. É, fez implante, né? Mas tem que cuidar da barriga, porque a barriga cresce, irmão. Então são situações, queridos, que parecem... Eu estou falando só de coisas básicas. É de coisas básicas. Para mostrar o que é que dentro do casamento, ninguém é melhor do que ninguém. Ninguém tem mais direito que o outro. Todos são recipientes do Espírito de Deus. E se não tiverem harmonia, não há uma ação poderosa do Espírito na vida do casal, na vida da família. Esses reconhecimentos são importantes e fundamentais, porque nós fazendo isso, nós vamos dar um banho em Satanás e mostrar para ele que nós estamos debaixo da graça de Deus e que Deus, pela sua infinita misericórdia, tem nos direcionado rumo à bênção e rumo à vitória. Ele quer nos confundir. Ele quer fazer com que nós sintamos melhores do que o outro e, na verdade, nós não somos. Tem muito casal por aí que o cidadão é gordo, é mulher magrinha, mas ela olha para ele e diz, eu te amo, meu amor. Irmão, na minha concepção, não dá para entender isso, mas ela tem amor e ela ama muito ele. Tem pessoas por aí que têm a qualidade, um grau de escolaridade, querido, lá em cima e o outro lá embaixo, é rústico, mas ela ama e ele ama. E esse amor é exercido debaixo da graça misericordiosa de Deus. Há outros que são equiparados. Mas nisso tudo também existe a ação do Senhor. E Satanás tem trabalhado justamente no nosso orgulho para fazer com que nós tenhamos rixas e dificuldades de viver juntos. Porque uma vez fazendo isso, querido, saindo de casa, acabou pecando, acabou família, desestrutura a família. Uma família que não tem um pai, uma família que não tem uma mãe, desestrutura totalmente. É só pela misericórdia de Deus. Muitas mães têm feito o papel de pai e de mãe, mas não é fácil. E não consegue suprir todas as necessidades, porque não consegue. Porque não é característica dela. Muitos pais têm feito o papel de mãe e de pai, mas também não consegue. Por quê? Porque não é característica dele. Nós precisamos lutar pelo nosso casamento. Nós precisamos lutar pela nossa família. Nós precisamos lutar pela nossa felicidade. As armas nós temos, então somente nós precisamos vestir-nos dessas armas, para quê? Para que nós não percamos aquilo que Deus estabeleceu para nós, que é a vitória familiar. Tem gente que está desistindo muito fácil. E a você, jovem, eu quero te dar um conselho: busque na presença de Deus quem você quer realmente para estar do seu lado. Não entre na ilusão de achar que casamento é coisa fácil. Casamento vai muito mais além do que o sexo, viu? Tem dois jovens doidinhos para casar só por causa de sexo. Está enganado, meu filho, você está enganado. É muito mais do que isso. Se você estiver com esse conceito, eu aconselho você a acabar com o seu namoro, aconselho você a acabar com o seu noivado e pensar muito bem para os pés do Senhor para buscar direcionamento de Deus, porque você está andando equivocado. É engano, porque isso passa.
Isso passa. E nós precisamos sair desse conceito. Esse conceito não é um conceito da igreja. Esse conceito é um conceito mundano. É um conceito egocêntrico, hipócrita. É um conceito que se aprende lá fora, que está sendo disseminado aí, de todas as formas. Você entra no banheiro da igreja, da faculdade, está lá o palavrão escrito. Figuras, imagens. Você entra na internet, não é difícil você achar isso. Você vai na banca de revista, está lá exposto lá. E está todo mundo puxando como se isso fosse uma verdade. E isso não tem verdade nenhuma, querido. Isso é um ardiz de Satanás para poder levar justamente a juventude e o futuro da família para o buraco. E precisamos acordar para isso. Abra lá sua Bíblia comigo, lá no Salmo 127, agora. Querido, o Salmo 127 e o Salmo 128, ele foi escrito justamente, ele é considerado como cântico de degraus, alguns também falam cânticos de ramagens. E ele é um salmo justamente que era muito lido quando o povo ia para o templo de Jerusalém para adorar o nome do Senhor. Na caminhada, no meio do caminho, o povo ia louvando o nome do Senhor. E o cântico de degrau começa no Salmo 120 e vai até o Salmo 134, se eu não me engano. E esses salmos eram salmos realmente de dedicação, de adoração e louvor ao nome de Deus. E justamente aqui, o Salmo 127 e Salmo 128 é o salmo que fala referencialmente justamente a questão do quê? Da família. A família, ela é então criada por Deus, ela é estabelecida por Deus, ela é sustentada por Deus. E quando se vai ao templo para adorar, vai também salmodiando e adorando ao Senhor por causa da família. Por causa do que ela é, por causa do que ela representa, por causa do que cada componente da família representa. Todos são importantes. O pai é importante, a mãe é importante, mas o filho também é importante. E na verdade a extensão disso vai muito mais além do que circunstâncias que às vezes nós observamos sobre isso aqui. Porque o Salmo 127 e 128 são de fato gêmeos abordando o assunto da família de ângulos diferentes. Vamos observar? Dá uma olhada para aí, por favor. Salmo 127, versículo de número 1. Olha o que está escrito aí. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalha os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Olha lá o Salmo 128, versículo de número 1. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Ou seja, ele guarda. O Senhor edifica, e se ele edifica, esse homem é bem-aventurado. Eu gostaria que você saísse daqui nessa noite com uma certeza: a sua família, ela foi estabelecida por Deus. Você está casado da forma que você está casado, com a mulher que você está casada, porque Deus está no controle da situação. Se as dificuldades estão aí e elas estão acontecendo, fique tranquilo, confie no Senhor, coloque na mão dEle, porque a vitória está chegando para a glória e honra do nome dEle. E isso tem às vezes que acontecer, porque os desajustes, para poder acontecer o ajuste, querido. Se um casal chegar e falar para mim assim: ah, eu nunca briguei com a minha esposa, nunca tive uma discussão com ela, eu vou ficar preocupado. Como é que pessoas de características diferentes, de família diferente, de vida, de cultura diferente, às vezes de cidade diferente, vai chegar, querido, e harmonizar assim tão facilmente, sem nenhum tipo de problema? Eu quero ver você pegar um baiano e colocar junto com o mineiro para ver se não vai ter uma certa dificuldade. Hã? Não, cuidado com os baianos, tem que ter cuidado mesmo, né? Eu quero ver se você pegar um maranhense, querido, e colocar junto com um sulista, para você ver se não vai dar diferença. Oxe, dá mesmo, não tem jeito não. Até o sotaque fica meio atravessado depois que os filhos nascem. Muda tudo. E tem que ser assim. Eu vim de uma família bem diferente da família da Rosane.
Querido, olha que nós casou. No começo vai bem, mas algumas características vão sendo mudadas ao longo do tempo. De vez em quando ela tomou algum susto comigo, mas eu também tomei algum susto com ela. Fala a verdade, você não aconteceu isso com você? Você, desde quando você viveu, a lua de mel é aquela tremenda, sem problema nenhum. Ai, não é não! Mas isso faz parte da família, porque quando isso acontece, vem a possibilidade e a condição para haver o ajuste. E nós precisamos compreender isso. Vamos observar uma outra questão aqui, olha. Não podemos ter uma boa vida familiar se deixarmos o Senhor fora de nossa vida. Deus tem que ser o Senhor da família. Deus é o Senhor da sua família. É Ele que direciona a tua casa. A Ele que te direciona, você deixa Ele te direcionar ou você faz do jeito que você quer? Para mim você não precisa responder não, você tem que responder para Ele. Até que ponto o Senhor tem primazia na sua casa e Ele que direciona todas as coisas? Porque nós precisamos pensar um pouco sobre isso. Ó, se as coisas não vão bem com Deus, como poderão ir bem com o nosso cônjuge, filhos e pais? Quando Deus e sua palavra regem nossos corações e vidas, a vida familiar será uma experiência agradável e rica. Agora eu não vivo bem com Deus. Eu não ando segundo o direcionamento de Deus. Eu não obedeço a palavra de Deus. Querido, aí não tem jeito. Existem apenas dois caminhos que a Bíblia fala. Ou é com Deus ou é sem Ele. Se eu não obedeço, não ando no direcionamento de Deus, então eu estou no direcionamento de quem? Do diabo, do Satanás, do capiroto, do marifute, do pai da mentira. Aí fica uns lá, outro cá, né? Um aqui dentro, um pé no mundo e outro fora. Aí não tem jeito. Irmão, Satanás não tem ciúmes, tá? Ele não tem. Se você vem para a igreja, participa do culto, depois você sai para fora e vai para a gandaia, para ele não tem problema nenhum, pastor José. Mas Deus tem ciúme. E Deus não aceita dois pesos, duas medidas, não. Tem crente que vem para a igreja, querido, aqui, adora, glorifica o nome do Senhor, até chora aqui, até fala em língua estranha. Mas sai daqui depois, querido, e vai para o pagode, vai fumar escondido, vai beber uma tequila, né? Vai beber amargosa lá, né? Ninguém está vendo, né? Deus está vendo. E aí ele vai caminhando a passo lá com o buraco e está levando a família junto. Nós precisamos andar com integridade, queridos. Ou eu sou ou eu não sou. Ou eu vou para o céu ou eu quero ir no bonde do inferno. A verdade é essa. E nós precisamos pensar um pouco nisso. Você sabe por quê que eu estou dizendo isso para você? Porque Deus conhece o seu coração, Ele conhece a tua vida. Eu não estou preocupado. Você pode esconder de mim, querido, mas de Deus você não esconde. Tem algum lugar que você esconde de Deus? Davi mesmo, no Salmo mesmo, falou, não tem lugar. Para onde ele for, Deus está lá. E nós precisamos tomar cuidado com essa nossa postura para que nós possamos andar de forma abençoada. Olha, se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalhos que edificam. Se Ele edificar a casa, bem-aventurado aquele que teme o Senhor e anda nos seus caminhos. Aí eu realmente eu serei feliz. Você está com sua Bíblia aberta? Vamos lá olhar um outro aqui comigo. Salmo 127, versículo de número 2. E já estou terminando, hein? Olha aí, ó. Inútil vos será levantar de madrugada, repousar tarde, comer o pão de dores, pois assim dá ele aos seus amados o sono. Se você não tiver Deus como seu edificador, você pode trabalhar do jeito que for. E alguns falam assim, eu estou trabalhando demais, como eu estou trabalhando? Ah, eu estou cansado. Irmão, mas se o Senhor não estiver edificando, se não é o Senhor que está na direção, você vai morrer de trabalhar, mas não vai produzir muita coisa não. Olha lá, ó, 128, versículo 2, fala, ó, pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. Olha aí a semelhança. Olha lá, o versículo 127, 2, fala, inútil vos será levantar de madrugada, repousar à tarde, comer o pão de dores, pois assim dá ele, os seus amados, o sono. Quer dizer, para poder fortalecer isso aqui, ó, pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem.
Quem é bem-aventurado? Quem deixa o Senhor edificar a casa, trabalha com suor, com desgaste, cansaço, pastor J. Aides, mas tem a provisão do Senhor. Tem muita coisa que não está acontecendo na vida do povo de Deus, aí o povo está andando aí encalhado, aí, não prospera, não vai para frente, por quê? Porque primeiro, está fora da direção de Deus. Segundo, está trabalhando com a sua própria força, não buscou estratégia no Senhor. Irmão, vai perecer mesmo. Aí fica aí, todo mundo prospera, só eu que não. Não vai, querido, não vai. Não vai prosperar. Olha, hoje em dia o trabalho pode ser um teste real de perseverança e de manutenção das coisas dentro da perspectiva correta. De alguma maneira, o filho de Deus tem que encontrar o modo de ocupar-se nos seus negócios, fazer um bom trabalho para o chefe, usar o seu pagamento prudentemente e deixar o resto com Deus. Deixa Deus direcionar. E aqui também vai a questão da recompensa, do que você recebe, você colocar nas mãos do Senhor. Tem gente que não dá conta. Eu conheci uma pessoa que ganhava bem demais, pastor Josué. Bom mesmo, tinha um negócio financeiro que era bom. Você sabe o que ela fazia? Ela pegava um montante do dinheiro dela e falava assim, eu vou fazer do jeito que eu quero. Dinheiro é meu, fui eu que trabalhei para ganhar. Aí o que ela fazia? Ela distribuía um pouco aqui, outro pouco aqui, pronto. Tenho o meu dízimo. Querido, não é assim. Não é assim que a Bíblia ensina. Quem está aqui, desfruta do ar-condicionado que está aqui, dos bancos que está aqui, do conforto que aqui está, dos pastores que estão aqui para te atender e te ajudar, tem que dizimar aqui. Você quer que eu fale uma coisa para você, como é que era a casa dessa pessoa? O marido traía ela. Uma das filhas tinha problemas, dificuldades, problemas de mentalidade, mental por causa dessas dificuldades. A outra vivia em conflito. Enquanto não consertou a vida, as coisas não entraram no eixo. E depois que consertou, querido, tudo andou direitinho, tudo certinho. O marido pensava assim, não foi Deus que me deu as coisas, eu consegui com o meu suor, com o meu trabalho. E por causa que ele conseguiu consuar com o trabalho de dentro da concepção dele, ele fazia do jeito que queria. Traía a esposa hoje, traía amanhã, saía com uma hoje, saía com outra amanhã, bebia, fumava escondido, pegava amigos e ia lá para a chácara dele, lá longe, lá e fazia as maiores orgias lá, e chegava depois, estava lá na igreja, lá como um santo. Que você precisa de barbeado, todo bonito lá, que santão, irmão, que santão. E a vida na amargaça, indo de mal a pior. Enquanto não consertou a vida, a sua família estava em declínio. Depois que consertou, Deus começou a abençoar. Não tem meio termo, não. Ou é ou não é. Ou eu sou ou eu não sou. Essa é a verdade. Porque quando isso acontece, querido, isso traz uma falta de contentamento. Certo? As coisas vão tomando uma certa proporção de insatisfação, de antipatia dentro de casa, que fica uma coisa mais esquisita. E nós precisamos ficar atentos a essas coisas. 127, versículo 3, para nós estarmos aqui já terminando aqui, diz aí, ó, eis que os filhos são herança do Senhor e o fruto do ventre o seu galardão. 128, versículo 3, diz aí, ó, a tua mulher será como a videira frutífera aos lados da tua casa e os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Deixa eu dizer uma coisa para você aqui. A mulher é colocada aí como videira. No antigo Israel, querido, a videira era um símbolo da prosperidade e da paz entre os hebreus. Irmãos, escute uma coisa. O lar abençoado, o homem fiel, o homem que anda na presença de Deus, ele tem a possibilidade de ter em casa uma mulher como uma videira, que é o símbolo da prosperidade e da paz dentro da sua casa. Mulher, entenda uma coisa, você ocupa um papel primordial e importante dentro da sua casa como videira, como aquela que tem a condição e a capacidade de fazer com que seu esposo seja um homem próspero e um homem de paz e na sua casa tenha paz. Você é de uma qualidade tremenda para fazer mudar a vida de um homem. É
essa simbologia usada aqui é porque é justamente a valorização que se dava à mulher por causa do que ela é, da essência que ela tem, da capacidade que ela tem, da qualidade que ela tem. Irmão, quando eu chego em casa, eu vejo o sorriso da minha esposa, ai, eu tenho saudade de ir para casa todos os dias, sabia? Quando eu saio, eu tenho saudade de voltar, por quê? Porque sempre quando eu chego lá, ela me recebe com um sorriso, me recebe com um abraço, me recebe com carinho, mesmo estando em dificuldade, mas ela me recebe assim, e faz isso com muita satisfação e com muito amor, por quê? Porque o meu lar respira paz. E eu tenho satisfação, tenho o prazer de sair para buscar o sustento, para trabalhar, de fazer das tripas coração se necessário, para fazer com que a minha família seja uma família feliz e abençoada e próspera, e eu possa suprir as necessidades dela. E vice-versa, essas coisas têm que acontecer. Tem uma propaganda que eu achei interessante aí, aquela propaganda da Tigre, você viu? O cara falando aqui vai ser isso aqui, aí chega lá, aqui o recanto do guerreiro, né? E a mulher lá, é o quarto da mamãe. Falei, meu Deus do céu. Irmão, a minha casa, a sua casa tem que ser o recanto do guerreiro. E não ter contradição. Eu tenho que ter prazer de voltar para casa. Desde o momento que eu saio dos pés para fora da minha casa para poder trabalhar, eu já tenho que estar sentindo saudade de voltar, porque eu sei que lá eu encontro paz, eu encontro tranquilidade, a minha riqueza, a minha prosperidade está ali. Se eu não sentir esse desejo, está errado. Tem alguma coisa errada. Alguma coisa tem que consertar. Eu tenho que ter prazer ao lembrar dos meus filhos e das minhas filhas. Eu tenho que ter prazer ao lembrar da minha família. Eu tenho que ser um gladiador, um lutador que batalha em favor deles, para que eles possam alcançar o melhor, a vitória, a melhor bênção. Porque eu sei que se eles alcançarem, eu também alcançarei. Se isso não estiver acontecendo, tem alguma coisa errada na sua família. E aproveite enquanto é tempo, porque nós temos a graça de Deus, nós temos o Espírito Santo de Deus na nossa vida, nós temos as ferramentas que Deus nos deu para que essa história possa ser mudada para a glória e honra do nome de Jesus e para a nossa felicidade. Israel perdeu, querido, as suas maiores bênçãos porque não valorizou isso. Foi derrotada nas guerras, não somente por causa da circunstância que não atentaram e entraram pelo caminho da idolatria, mas acima de tudo porque não valorizou a família, se relacionou com mulheres de outras tribos, de outros povos, povos cananeus, entrou pelo caminho de sacrificar a outros deuses, de sacrificar seus próprios filhos, porque deixou de observar a mulher que era abençoada, a videira da casa. Os filhos, como plantas de oliveira, uma das mais valiosas árvores dos hebreus, era símbolo de virilidade e frutificação, indicando a abundância com que Deus havia provido as necessidades humanas. Filho é sinal de produção, é sinal de vitória, é o galardão. Querido, galardão aqui não está ligado apenas a questões de riquezas materiais, não. Os nossos filhos são o nosso galardão. Os nossos filhos é aquilo que Deus tem dado de melhor para nós. É a maior riqueza que nós temos. Um abraço de um filho, um sorriso de um filho, a presença de um filho em casa faz a diferença. E nós não podemos deixar de lutar pelos nossos filhos. E eu vou dizer uma coisa para você nessa noite, você tem uma autoridade que Deus te deu que talvez você não sabe. A autoridade de direcionar, de abençoar, de corrigir o seu filho. Você é um instrumento de Deus. Provérbios capítulo 22, versículo de número 6 diz bem: instrua o menino no caminho em que ele deve andar, e quando crescer, não se desviará dele. Segurar na mão dele, deixar ele assistir,
deixar ele te ver, indo para a igreja, orar, glorificar a Deus, conviver bem com a sua esposa, beijar a sua esposa, abraçar e deixar ele ver. Falar assim, olha, quando eu crescer eu quero ser igual meu pai, eu quero ser igual a minha mãe, eu quero receber carinho, quero dar carinho igual eles dão. Estão de olho em vocês. Se muita coisa está acontecendo, é porque ele não recebeu o exemplo. Me desculpe dizer isso, mas esta é a verdade. Eu não posso pôr culpa das pessoas lá fora, porque o recanto da casa dele, aonde ele tem o maior referencial, onde ele foi crescido e criado, foi dentro do seu lar, dentro da sua família. Ele precisa do seu referencial, querido. E a Bíblia que diz, quando ele envelhecer, enquanto jovem, enquanto adulto, enquanto em casa, enquanto relacionando com você, enquanto você tiver vida, você é o maior referencial que o seu filho tem. Fique em pé em nome de Jesus. Não se conforme, brigue por causa do teu filho. Clame a Deus por causa do teu filho. Seu filho é sinal da abundância de Deus, da virilidade de Deus que Ele te deu. Querido, família é uma coisa tão bonita e tão importante. Eu tinha muito medo de casar e não ser feliz. Mas eu orava, falei, Jesus, me dá uma esposa abençoada, me ajuda. Chorava muito por isso. Oh, Jesus, eu quero ser abençoado, eu quero ser feliz. Eu vi o papai e a mamãe vivendo uma vida de dificuldades, financeiramente falando, no começo espiritualmente falando, depois meu pai e minha mãe aceitou Jesus e as coisas mudaram, mas eu ficava preocupado, falou, oh, Jesus, eu quero ser feliz, eu quero casar para ser feliz. Graças a Deus eu não posso reclamar, porque Deus tem me abençoado, eu sou um homem feliz. Eu tenho uma esposa que Deus me abençoou, que Deus me deu. E eu quero zelar dela, querida, até o fim da minha vida, até meu último suspiro. Eu quero fazer de tudo para fazer dela uma mulher abençoada e uma mulher feliz. Os meus filhos, eles são a maior riqueza que eu tenho. E eu tenho o prazer de todos os dias dizer isso para eles. Eu tenho prazer na minha família. E eu tenho certeza que muitos de vocês também têm. Se você não tem, você tem graça de Deus. Deus está aqui nessa noite para te dar força, te dar capacidade, para que você tenha prazer na sua família, na sua casa. Querido, pode não ter nada, você pode não ter riqueza material, mas você tem uma riqueza familiar, irmão. O restante tudo você consegue superar e adiante. Nós precisamos lutar por isso, nós temos que ter a convicção que nós queremos isso. É a maior riqueza que Deus nos deu. Eu quero orar com você nessa noite em nome de Jesus. Você pode levantar a tua mão direita para o céu juntamente comigo? Eu oro, querido, pelo sucesso da sua família, pelo retorno dos seus filhos novamente à casa do Senhor, pelo bom relacionamento conjugal seu com sua esposa, com seu esposo. Eu tenho orado, querido, para poder ver um sorriso nos teus lábios todos os dias, quando você falar do seu esposo, da sua esposa. Querido, nós temos orado no sentido de que você, quando sair da sua casa, você tenha saudade de voltar, porque a sua casa é um recanto de você como guerreiro. Nós temos orado para que você entenda e tome posse da autoridade que Deus te deu, para você estar abençoando o seu filho, abençoando a sua filha, ministrando sobre a vida deles, repreendendo o mal dentro da tua casa, invocando a plenitude da bênção de Deus, seja ela física, sexual, conjugal, espiritual, porque a tua casa é casa de Deus, a tua casa é templo do Senhor, é lugar de adoração do nome de Deus. É lá que a igreja começa. É lá que a igreja começa. Chonaraban, churabandaga, charabacova, labassúria. A igreja começa lá. Senhor Deus maravilhoso,
Pai, nós te louvamos, ó Deus querido, pela tua palavra. Oh, meu Senhor! Pai querido, o Senhor que sonda os corações, o Senhor que conhece a nossa vida, o Senhor que sabe como está, Pai, os nossos relacionamentos conjugais, o Senhor que sabe como estão os nossos relacionamentos familiares. Pai, tem misericórdia de nós. Estenda as tuas mãos, ó Deus. Derrama do teu Espírito sobre as nossas vidas. E nos dá, Pai amado, certeza da autoridade familiar. Nos dá, Pai amado, nesta noite, Pai, o desejo, Deus amado, de retomada do sucesso da família. Meu Deus, não ministramos esta palavra nesta noite em vão. Eu sei que é um direcionamento teu. E segundo a tua grande misericórdia, Senhor, opera mudança no cônjuge. Opera, Pai, mudança no esposo. Opera mudança na esposa. Dai a estes, ó Deus amado, a sensibilidade espiritual, para que a bênção do Senhor entre dentro das suas casas, transforme as suas vidas e seja um lar abençoado, um lar próspero, um lar feliz. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, aleluia.